você começar a se arriscar, Ladybug. Hã? Félix? E aí, meu primo favorito? Como você entrou aqui? Você precisa parar de fazer tudo o que o seu pai manda. Lembra de como a gente fingia que era o outro quando eu era criança? A gente vai fazer isso. Adeus, Ladybug. Adrian! Seu filho está seguro, senhor. Luru do Sul, metamorfose dupla! Contra-ataque. Crio caos em toda Paris. Com você, eu tenho certeza que a Ladybug vai cometer um erro. Tá legal. Preciso de alguém que não se contaminou. Adeus, Ladybug. Viaja! Esse é o Miraculous do cachorro, que vai te dar o poder de localizar e pegar tudo o que a sua bola tocar. Posso confiar em você? Me desculpa. Ladybug cometeu um erro. Titio. Félix, é você. Ué, peraí, devolveu o quê? O Miraculous do cachorro. Foi pro Félix. Você perdeu, Ladybug, finalmente. Eu perdi. Ladybug, nunca se equivoca. No se rinda. Todos nos equivocamos. Y algún día, ella lo hará. Y cuando eso pase, sus deseos serán realidad. Seguiré vigilando a distancia, pero escucha. Un fracaso y le paré la cara. Ladybug never makes a mistake! Neither do you. Ladybug hasn't discovered who you are. She hasn't seized your miraculous. A risk! Of course! She never makes mistakes! Because she never takes any risks! Preciso de alguém que não se contaminou. Adeus, Ladybug. Viaja! Miraculous do cachorro, que vai te dar o poder de localizar e pegar tudo o que a sua boca tocar. Posso confiar em você? Me desculpa. Ladybug cometeu um erro. Titinho. Félix, é você. Ué, peraí, devolveu o quê? O Miraculous do cachorro.